sensor de presença versão simplificada, parte 2 de 2, instalação super fácil. Em um vídeo anterior, conforme o link vai aparecer agora, eu havia criado um sistema de alarme usando um sensor de presença que, ao detectar movimento, acionava simultaneamente uma sirene automotiva e uma discadora que ligava para 8 números previamente cadastrados avisando a invasão. Na ocasião, sem muito conhecimento sobre o funcionamento exato da discadora, usei no sistema elementos que eram desnecessários. Isso graças à contribuição de alguns amigos aqui do canal. Então, mas a dica que eu considerei o checkmate foi a dada pelo amigo Alessio Roman, que após fazer uma avaliação, mostrou que era possível deixar o sistema ainda mais leve, mais barato e mais simples de ser feito. Nesse vídeo estarei mostrando também a solução de um problema que estava acontecendo na versão anterior a essa, que era a oscilação da internet sempre que a discadora era acionada. Pois como minha internet é compartilhada com o vizinho, ficava assim uma coisa meio chata essa oscilação. Então desde já agradeço aos amigos aí pela contribuição, lembrando que o projeto é de todos e que a gente junto pode estar melhorando a vida aí um dos outros. Então, graças aos amigos aí que eu citei, essa aqui vai ser a versão extremamente enxuta desse nosso sistema de alarme. Então vai sair de cena esse eliminador de pilha, a gente vai estar usando apenas um. Essa marca de cortar cabelo que funcionava como um relé também não vai ser mais necessário. Então é só com esse equipamento que a gente vai estar trabalhando, só com esses componentes aqui. Sensor de presença, um eliminador de pilha, uma discadora e opcionalmente também a nossa sirene. Então você pode optar por ficar sem ela. Então vou estar mostrando para vocês agora como é que vai ficar a ligação desse novo sistema aqui. Então vamos começar pelo eliminador de pilha, que é o que vai receber o sinal da discadora para poder fazer acionamento tanto do alarme quanto da discadora. Então a gente vai estar trabalhando primeiramente com ele, vai estar pegando aqui o plug do nosso eliminador de pilha. Geralmente aqui na descrição dele mostra o que é positivo e o que é negativo. Então por essa marquinha aqui você vê que a parte de dentro dele é que é o positivo e a parte de fora é o negativo. Então pessoal, só lembrando, tanto a discadora como a sirene, elas funcionam com corrente contínua, por isso a necessidade de usar esse eliminador de pilha que faz a conversão de corrente alternada para contínua. Aqui na minha região é 220. Então ele entra 220 e sai 12 volts. Então é necessário que tenha essa saída de 12 volts corrente contínua para que o sistema funcione. Então a gente vai estar começando pelo fio da sirene. Temos aqui o fio positivo e negativo da sirene. Então o vermelho vai ficar aqui dentro, o vermelho dentro e o preto fora. Então a sirene está resolvida. Vamos trabalhar agora com a discadora, que também tem o seu fio positivo e negativo conforme o manual da sua discadora que você comprou. Então a gente tem aqui positivo e negativo, positivo também aqui dentro, negativo do lado de fora. Temos aqui o fio branco, que é o responsável por fazer a ligação na nossa discadora já previamente programada. Então ela vai ficar aqui, como ele recebe sinal positivo, ele vai ficar aqui do lado de dentro. Então está concluído. Então pessoal, esse esquema está terminado. Então você vê, não tem erro, todos os positivos ficam aqui dentro do plug e os negativos por fora. Então você pode estar estranhando isso aí, ou pode estar fazendo aqui igual eu, somente isolando aqui. Pega uma fita isolante de boa qualidade e faça isso daqui. Vocês veem que é uma coisa extremamente simples de fazer. Vamos estar agora colocando os fios aqui e finalizando. Os dois fios verdes que vai para o nosso aparelho telefônico. Vou estar mostrando para vocês agora como é que vai ser feito. Então a primeira coisa que vamos fazer é tirar o plug aqui do aparelho telefônico.
e vamos depois com estilete fazer uma abertura aqui nessa capa e destacar o fio vermelho e o fio verde. Vamos estar com estilete também já fazendo ali, desencapando o fio sem romper ele. Depois vamos pegar os dois fios verdes da discadora e vamos estar fazendo a emenda aqui. Vocês podem estar estranhando, mas é necessário também que deixa bem isolado para evitar que um encoste no outro e dê problema. O último ato agora é você pegar aqui o sensor e vai fazer uma última regulagem nele. Aqui no temporizador, que seria o tempo que ele deve permanecer aceso depois de acionado, você vai colocar ele aqui no máximo. Vai girar essa pecinha pro sentido anti-horário. Então, pessoal, o sistema já está operante aqui em casa. Então, esse aqui era a versão antiga, onde alguns elementos foi removido, igual essa máquina de cortar cabelo que fazia um chaveamento. Esse relé aqui também não é necessário, saiu fora também de cena. E um eliminador de pilha. Então, aqui em casa a localização desses elementos ficou da seguinte forma. Então, aqui a gente tem um interruptor, que é o responsável por ligar o sistema, que eu deixei do lado de fora de casa, para que quando eu saísse ou entrasse eu pudesse ligar ou desligar ele sem problema. Então esse aqui eu deixei no lugar à parte. O sensor de presença eu também coloquei no lugar estratégico, de forma que captasse com facilidade a entrada de qualquer outra pessoa não autorizada. A discadora eu já peguei ela, deixei próxima ao telefone. E próximo à discadora eu também deixei o eliminador de pilha central. Então ele ficou bem pertinho do outro. Já a sirene eu também deixei num lugar bem estratégico, bem lugar bem escondido, para evitar que quando ele fosse acionado a pessoa não fosse lá e arrancasse os fios. Então essa aí é a localização que eu deixei aqui os elementos do nosso sistema aqui em casa. Então, vamos estar agora plugando o aparelho também, o plug da discadora no aparelho telefônico, e vamos estar fazendo um teste agora para ver como é que vai ficar. Vamos lá. É necessário movimento. Só mais uma coisa, pessoal. Pelo menos aqui em casa, quando eu ligo o alarme, o sensor dispara sem que seja detectado nenhum movimento. Não sei se meu sensor está com problema ou se é comum mesmo desse sensor fazer esse mapeamento. Mas depois que ele aciona essa primeira vez, as outras vezes que ele for acionar vai ser somente com movimento de pessoas. Então é isso. Sistema simples, prático, barato, fácil de ser instalado e, na medida do possível, eficiente. Como eu disse anteriormente, não é um esquema 100% eficaz, mas é melhor ter um esquema desse em casa, do que não ter nada. Mais uma vez eu quero agradecer aos amigos que colaboraram para que esse projeto fosse bem sucedido, e em especial ao amigo Alessio Roman. Então é isso, pessoal. Acesse e siga lá meu blog e inscreva-se no meu canal clicando na palavra inscreva-se no final desse vídeo. Compartilhe nas redes sociais ou indique aí para um amigo que queira fazer uma proteção aí do seu patrimônio. Afinal, proteção e segurança nunca é demais. Deus abençoe a todos.